episódio, acho que ele não deu outra bimbada em ninguém, não. Lucas Conrado, que história é essa de um acidente aí em Manaus envolvendo caminhão de lixo? Exatamente, do envolvendo o caminhão de lixo e também o mototaxista que fazia o seu trabalho, levava uma passageira ali pela Avenida Itaúba, no bairro Jorge Teixeira, que fica na zona leste de Manaus. Ele estava trafegando quando de repente colidiu com um caminhão de lixo. Infelizmente, ele foi atingido na região da cabeça e não resistiu, morreu na hora. A passageira foi encaminhada para um hospital ali da Zona Leste mesmo para ser atendida, para receber os primeiros atendimentos médicos, tá certo? As pessoas, né, que são familiares e colegas chegaram por lá. Infelizmente, é mais um acidente de trânsito na capital, é mais um acidente envolvendo caminhões, apesar de ser um caminhão de lixo, mas de fato ainda é um caminhão e um motociclista, né? A gente traz aqui do constantemente casos como esse. Caminhões e motociclistas aqui em Manaus dividem o mesmo espaço há muito tempo e constantemente tem situações como essa. Mais uma vez, um trabalhador que perde a vida no trânsito cruel da nossa capital. Volto com você. Ele cruel é a violência.